Eu trazer Sidney Silva, já tá na linha, Sidney Silva, para trazer. Eita, que a região do Seridó não para com ocorrência. Sidney Silva, alguma coisa boa ou não? Boa tarde, meu querido. Boa tarde, Ciro. Boa tarde, amigos da TV Ponta Negra. Chega a notícia de que lá em Parelhas, nem as igrejas evangélicas, nem nada tá escapando, viu? Ah. Lá ontem, a informação dá conta de que uma igreja evangélica foi invadida, foi arrombada por elementos. A polícia militar esteve no local, constatou a informação. Dessa vez, o fato foi registrado na igreja Assembleia de Deus, né? Foi levado, ela é localizada no bairro Maria Terceira, da cidade de Parelhas. Da instituição foi levada aí uma quantia em dinheiro que a polícia não quis repassar, não quis informar. Segundo detalhes, né, foi usada uma barra de ferro para danificar uma das portas da instituição. A polícia militar até fez algumas diligências, mas infelizmente ninguém foi localizado acerca desse roubo. E na cidade de Currais Novos, funcionário de uma funerária foi assaltado ontem à tarde. A vítima estava de moto quando foi abordado por elementos, um deles armado com facão. Eles levaram a sua bolsa com carteira, documentos, cartões bancários e aproximadamente R$150. Um dos suspeitos pode ser um rapaz aí já identificado pela polícia, que vai divulgar o nome porque não está confirmado, mas a polícia teria aí já essa identificação desse elemento, e ele inclusive é envolvido com tráfico de drogas, homicídios, furtos, todos lá na cidade de Currais Novos. Aposto aqui, é difícil, amigo velho. Tio Robson. Tá brincadeira o negócio aí, Parelhas, Currais Novos e Caicó, o negócio tá quente. Mas doutor Cleiton Pinho, delegado da DPCIM, titular da DPCIM, já tá dando uma volta, aí vocês vão ver. Aguarde, pois, aguardemos, pois. Obrigado, Sidney. Associação dos Cabos e Soldados da Polícia Militar do Estado do Rio Grande do Norte está convocando os seus associados e demais policiais militares que tenham interesse no tema para reunião com o jurídico da entidade. O assunto é a anistia aos militares que participaram do movimento de 2007. A reunião ocorre na sede do Sindicato dos Policiais Civis, na Avenida Rio Branco, Cidade Alta. Vai ser amanhã, a partir das 3 horas da tarde. Você não pode perder, viu? Eu vou aqui. O bicho vai pegar. Quem é líder mesmo tem sempre a maior variedade. É imbatível com o maior estoque. E tem sempre o melhor preço. Pode comparar, líder mesmo, só com Jol. Lâmpada de LED Eurolux, R$14,98. Tinta acrílica Glazurite, R$89,90. Kit com 5 peças para banheiro, R$17,90. Ducha de Vance de Lorenzetti, R$79,90. Com Jol, tudo de bom pro seu lar. Felicidade é curtir o verão. Felicidade é oferta já estação. Felicidade é economizar no favorito. Tomate, R$1,98 o quilo. Laranja pera, R$1,29 o quilo. Melão espanhol, R$1,49 o quilo. Maçã nacional, R$2,89 o quilo. Abacaxi, unidade, R$1,98. Peixe em posta dourado, R$18,99 o quilo. Favorito é ser feliz. Conheça o loteamento Portal do Mendes, a 8 minutos de Parnamirim. A sua melhor opção para investir ou construir. Com infraestrutura completa, água, energia, drenagem, pavimentação e pista de cooper. Lotes com parcelas a partir de R$ 199,00, sem consulta ao SPC ou Serasa. Loteamento Portal do Mendes. Seu futuro começa aqui. Construção e incorporação FM Empreendimentos. Vendas Rio Norte Imobiliária, 8849-6216. A UNB quer os melhores alunos. E se você quer ser um deles, faça o vestibular especial EAD e semipresencial e entre com tudo na UNB. Escolha a graduação ideal para você. Na semipresencial, você tem aula duas vezes por semana e atividades online que se encaixam na sua rotina. Já na educação à distância, você estuda na UNB de onde estiver com aulas 100% online. Os melhores colocados no vestibular são premiados com bolsas de até 100%. Vestibular especial EAD e semipresencial UNB. Você com tudo!
Chega de pagar caro por aí. Preço baixo de verdade é na Maré Mansa. Smartphone Samsung Ace 4 Lite. Apenas R$ 36,90 mensais. Tablet 3G. Somente R$ 23,90 mensais. Maré Mansa é de casa, é da gente. Patrulha da Cidade. Oferecimento na Cloud Imóveis. O seu cartão Minha Casa Melhor vale muito mais. Lojas em Natal, Parnamirim e Macaíba. Cartão Narciso. Faça já o seu. Drogarias Globo. É de casa. Pode confiar. Lojão Nota 10. Preço baixo e qualidade. Aqui é Nota 10. Ó, oh, esqueci que hoje é aniversário de Márcio Filho, é colega amigo de Júnior Boy. Ele disse que é amigo assim, mas deve ser o bofe dele, né? Júnior Boy. Um ano após a morte da menina Letícia por uma bala perdida em Parnamirim, emocionados e ainda bastante abalados, os pais clamam por justiça. Você se lembra? A menina estava dentro do carro e o pai foi assaltado, os caras levaram o carro, tentaram levar o carro. Coloca no ar. Ayrton e Regina vivem há um ano uma saudade eterna da filha Letícia, de 6 anos, que sofreu um tiro quando voltava para casa com os pais em Parnamirim. A garota foi atingida dentro do carro. A sensação é de revolta, a sensação é... a dor, aí que a dor aumenta mais ainda, tá entendendo? Você fica angústia, essa sensação de você perder assim, todo um sonho, uma criança muito... muito feliz, muito alegre, muito cheia de vida, como o próprio nome já dizia, já tem um significado, alegria. Foram tantos planos, tanto... destruiu, definitivamente. Eles destruíram a nossa vida. Essa é a verdade. Destruíram a nossa vida. A gente, esse ano se passou, esse ano é como se não tivesse passado, de 2014 para 2015, o tempo parou. O sabor de um sorriso você perde definitivamente, você não sente mais nada, é como se a gente vivesse anestesiado. Hoje é um dia muito difícil para esse casal. As fotos de Letícia, espalhadas pela sala da empresa de Ayrton, alimentam a ideia de que ela está por perto, de que vai voltar a qualquer momento. O psicológico é esse, é como se ela fosse voltar. A forma que foi, Rogério, foi muito triste, foi muito cruel. Eles atiraram no carro, no intuito mesmo de machucar, de matar. E o mais revoltante é a falta de justiça. O casal, apesar da dor, convive com a revolta. É que um dos homens suspeitos da tentativa de assalto passou 6 meses preso, mas foi liberado pela justiça. Esse rapaz que foi preso teve uma testemunha, que foi a vítima anterior, testemunhou contra ele, o reconheceu 100%, segundo o próprio setor de homicídio da delegacia. E assim, 6 meses depois, a gente tem essa surpresa do meliante, do bandido, já está solto. Só queria justiça. Por causa que não foi, a vítima não foi só a gente. Tem muitos deles estão soltos, ele pode ter feito outras vítimas, pode continuar fazendo, então aí ninguém simplesmente não ligam para isso. E eu peço só justiça, porque um ano se faz, está completando hoje e ninguém fez nada. Letícia, 6 anos. Um sorriso que deixa saudades. E uma frase dirigida aos pais: nunca quero ver vocês tristes. É o que diria Letícia, se hoje estivesse viva. Todas as tardes a gente ia pegar ela no colégio e ela vinha correndo e vai passando aquele filme, você passa na frente do colégio, você não aguenta. Você entra em casa, não tem mais barulho, não tem mais abraço. Não tem mais aquela declaração de amor que eu recebia todos os dias. Você nem fale num negócio desse, porque quem é pai, quem é mãe, quem tem sobrinhos, sobrinhas, que vai buscar na escola e chega em casa com aquela bagunça, como o cidadão falou,
e hoje não ter mais, saber que perdeu por um fila de uma mãe que deu um tiro e que passou apenas 6 meses preso. 6 meses depois de ser reconhecido por outras vítimas também, o mesmo cara, acusado de outros assaltos, de outras tentativas, de outros crimes de homicídio. O cara passa 6 meses. É por isso que a população está revoltada, a sociedade. Quando pega um vagabundo na rua, quer matar. Porque não acredita, como eu também não acredito na justiça do país, não. Eu não acredito. A legislação do Brasil e o que o gato enterra para mim é uma coisa só. É uma coisa só. Ah? Não acredito, sinceramente. Não acredito. É fazer justiça com a própria mão? Não sei.